Foram anunciados ontem à tarde os últimos nomes do alto escalão do governador eleito de Mato Grosso do Sul, Eduardo Riedel, do, PSD, do PSDB. Os futuros secretários tomam posse neste domingo. Eduardo Ridel apresentou os nomes que vão assumir as Secretarias de Educação, Assistência Social e Direitos Humanos, além da Secretaria do Turismo, Esporte, Cultura e Cidadania. O governador eleito ressaltou que a escolha dos secretários exigiu estudo, diálogo e dedicação. Acho que toda a equipe que foi nomeada até agora como secretários, PGE, CGE e Eliane, do Escritório de Parcerias, são pessoas extremamente... Capazes, conhecedoras das áreas é, das quais elas foram nomeadas para executar e comprometidas com o Estado. É, todos os secretários e secretárias é, têm como manual debaixo do braço o plano de governo. É aquilo que a gente sempre colocou como objetivo para o Mato Grosso do Sul. E todos eles é, tiveram como critério essa capacidade de execução. Hélio Dyer vai assumir a Secretaria de Estado de Educação. Marcelo Ferreira vai para a Secretaria de Estado de Turismo, Esporte, Cultura e Cidadania. Elisa Cleia assume de forma interina a Secretaria de Direitos Humanos e Assistência Social até o mês de fevereiro, quando Eduardo Riedel divulgará o nome que vai assumir a pasta em definitivo. Além disso, Eliane Detone segue à frente do Escritório Especial de Parcerias Estratégicas, que faz parte da Secretaria de Governo e Gestão Estratégica. Com a divulgação dos últimos nomes, Eduardo Ridel finaliza o anúncio dos secretários que devem assumir as pastas a partir do dia 1º de janeiro de 2023. Especulações apontavam que a CETESC estava sendo negociada com o Partido dos Trabalhadores, mas na prática isso não aconteceu. Ainda segundo informações, o governador eleito, Eduardo do Ridel teria oferecido oito subsecretarias e a Agraer para o PT, que não aceitou a oferta. Mesmo assim, Ridel disse que não descarta nenhuma possibilidade. Eu sento com os parlamentares e converso sobre orientação e sempre falei: a política pública está muito bem desenhada e pessoas que possam contribuir para executá-la serão muito bem-vindas, como nós já temos nomes sugeridos pelo próprio partido para ocupar áreas específicas da agricultura familiar, da agricultura para povos originários e comunidades tradicionais. Ao longo do mês de janeiro, outros cargos devem ser anunciados pelo governador, inclusive o do comando da Polícia Militar, Polícia Civil e do Corpo de Bombeiros. E aí, pessoal, a...